Every grain of essence holds eternity. Just a small thing, but brimming with life. Essence is not meant for mortals. It is meant for Thelos, the god who demands essence. So we oblige, as we have done for centuries, by pledging our lives to Thelos, by bowing our heads. But I will bow no longer. On the day the light dimmed, I set things in motion. I knew there would be fighting. I knew there would be death. Wraiths enraged by the darkened sun would take the innocent. But I took that bet. A gamble with a steep price. Hoping that they would awaken. É isso. Eita, pelo... Tô pelado lá. What is this? This light. It calls me. Beleza, isso. A introdução lembra muito o quê? É The Wing. Ah, é. Vamos ver se é uma coisa. Ok. Beleza. É isso. Eu sou o quê? Praticamente um... semideus também? Posso segurar o botão e fazer um ataque pesado. Saque ataque secundário, não importa se usar, né? Entendi. Bom, o combate. Eu tava vendo umas críticas que o combate é um pouco enjoativo, decepcionante. Vamos ver, né? Esse jogo ele é ruim mesmo. Where are you? Eu tô jogando aqui pra mostrar pra vocês se o jogo é bom mesmo. Minhas impressões. É difícil trazer jogo assim pro canal, minhas impressões assim. Mas quero que mata a curiosidade de vocês. Se eu fizer corte, vai ser corte dinâmicos. Como eu gosto de fazer. Isso, F. Entendi. I have been here before. It keeps repeating. A corrida ela é automática quando você aperta o botão. E você fica segurando para apertar o botão. E agora que eu morro, como sempre no Sulilac. Beleza, deixa eu ver aqui. Vou virar você uma mulher. Pronto, cabelo branco, é isso. Pronto, né? É praticamente um RPG de mundo aberto. E não é um Sulilac, tá? Pelo que entendi. Acabei de ter um diálogo. Tem escolha de diálogo, né? Para você escolher o que responder.
É praticamente isso. Eu vou fazer as cortes, eu cortei um diálogo aqui inicial, para o vídeo não ficar longo demais só na conversa. Já testei o gráfico, não sei se vai ficar aí, mas tive que jogar o gráfico no mínimo, porque o PC não é muito bom, mas vamos ver. Acabei de cortar mais um diálogo. Quando tiver um diálogo, eu vou cortar. Pra não ficar muito longo, mas é questão de história. Bom, comecei a primeira missãozinha aqui, que foi falar com o pessoal estudinho. Eu cortei mesmo, mas o diálogo. A história parece que realmente não é muito interessante, mas vamos ver. Vai ficar o resto aí. O diálogo, não sei se ele afeta em questão das suas escolhas, né? Afetar o jogo. Tem que descobrir, né? Mas tem muitas opções de diálogo. Então provavelmente deve afetar o jogo, sim. Beleza. Dei uma cortada nos diálogos, que é muito grande. Tem opções, né, de diálogo, mas deve afetar o jogo, sim. Eu entendi as opções de diálogos afetam o jogo. Enquanto ladrão e vasculhos erros. Então vamos lá, isso. Aqui a gente encontra a mecânica do jogo, que é a manopla. Se não me engano, pelo que eu entendi, essa manopla vai ser a única arma do jogo inteiro, parece. Vamos ver. Beleza, vamos ver. Dá pra fazer uns combos. Entendi. Beleza. Apenas que eu entendi, durante o jogo, essa manopla vai se atualizando. Então vamos ver. Apenas que eu entendi, aquela barra de baixo lá, que é azul, que vai subindo. É uma mecânica nova que eu tinha ouvido falar. Quando ela aumenta, o dano aumenta. Mas ao mesmo tempo, você recebe mais dano também. Deixa o jogo meio que equilibrado, né? Aumenta o dano, mas você recebe o dano. Com o tempo essa barra vai diminuindo, entendi. Quanto mais aumentar a barra, ela fica mais forte, a arma fica mais poderosa. Tô aumentando o visual da arma aqui. Calma. Entendi. Posso me curar. Me cura quando eu mato os inimigos. É se curar, a cura é instantânea. É uma batalha dinâmica, né? Beleza. Peguei de volta com o ladrão, negou isso. Then it is mine. Curious. Dá de volta, seu ladrão. A história não é tão. Mas é isso aí. Beleza, então deve liberar o mapa aberto daqui a pouco, eu acho. Tem que fazer algumas pequenas missões aqui. Aqui eu já posso comprar a única armadura que tem disponível. Agora que vai começar a parte da build. Pelo que eu entendi, né? A melhor coisa desse jogo é a build, a construção da build. Pronto. Sai do acampamento. One more dead unnamed. Wait. Vamos ver. Praticamente é um Billy Boy, né? Show. É tipo um parry, um contra-ataque. Se eu apertar aqui na hora certa, consigo repetir o ataque. Aí, a parte lá enche. Eu vou. Deixa eu tentar esse negócio, eu acho que eu consigo entender. Quando eu estiver vermelho, na hora certa, eu aperto o quê? Pronto, é isso. Pronto. Não tem estamina, né? Então,
Vermelho. Fica vermelho. Não sei se isso é apelão, mas... Mas esse involucro, né, que eles chamam, contra-ataque. Eu gostei. Escolher uma arma primária ou arma secundária? Arma primária, né? Ai, entendi. Que eu equipei, né? Agora eu coloquei tipo um ataque secundário agora. Com o mouse e direito. Tô jogando no PC, não tinha falado. Toma, Lynch. O que é isso? O que está acontecendo? O sand está sob nosso controle. Ele carrega nos. Right. Ok. You better know what you're doing, because I don't. Nossa. Meio que controla a areia. Isso. Hey, watch out! Ah! Just warn me next time. I thought I was going. Agora que eu cheguei praticamente no mundo aberto, né? Sorry. Agora que eu vou liberar o mapa do mundo aberto. Blurry at best. Onde vai ter missões secundárias, missões primárias e isso. O pau personagem, a arma, a manopla, personagem. Need to find them there. Isn't this where the queen would live? And you want to go there after what happened? Draka mentioned the knights of Bastinger used the gauntlet in the past. They must know more about you. The knights. Bastinger. It sounds so familiar. Yes. Let's find these knights then. Before we reach the capital, preferably. A passage ahead. You mean a hole? Wait! Trust me. In the ground. Eu chego numa caverna. That structure there? Isso. Oh. Beleza, né? Legal. A arma secundária pode puxar quando seguro. This object. It is powerful. It is an essence stone. Cabeça quente, aumenta o dano causado. Talismã, né? É a parte da build agora. Keep the momentum flowing to unlock its power. You feel it? The stone responds to momentum. Parece que com o tempo o combate fica interessante. Com o tempo. Heroísa. Tem até baú. Olha. Limão. Estão nearby. In that open chest. Legal. It's different. Achei tipo um talismã especial de habilidade da martelo. Now, unleash its powers.
Massa. Quase morreu. Mas ele ficou poderoso, velho. Isso. O jogo é interessante. A história não é tão boa, mas questão de combate, assim, com o tempo fica interessante. A questão da build eu também gostei. E é isso. Acho que vou finalizar o vídeo por aqui. Vou ver o que tem agora daqui pra frente. Sim, área aberta, né? Yes, it's not too far up ahead. E aqui que fica o quê? Quase que um metal object ahead. An anvil, yes. Um save point, né? Maybe I can remember more. Cadê ele defesa? Legal. Gostei desses talismãs. Maybe I can remember more. Aquele bicho lá. Aquele cara que tava controlando no início do jogo é o Neo, que é o dono da manopla. Beleza. Aí encontra a peça pra estabilizar a manopla. Então é praticamente isso. Espero ter gostado. Agora começa, né? O mundo aberto. Se o vídeo for bom no canal, talvez eu traga mais vídeos desse jogo. Espero que vocês gostem. Abraço, se cuidem. E até o próximo vídeo.